é o rato, o animal do esgoto. É bueiro. Ele transmite doença, então tenham muito cuidado com o rato. Se vocês verem um rato, tem quem jogar ele no esgoto ou pra fora da casa e voltar de novo pro esgoto, pra ele nunca mais vir na sua casa. Essas são as regras para espantar um rato de sua casa. E o Good 609 tá explicando isso pra vocês, galerinha. Tá? Tchau, tchau!